O ex-ministro Pedro Nuno Santos pediu para sair do Secretariado Nacional do Partido Socialista. Entretanto, já são conhecidos os novos membros que hoje tomam posse no Governo, além de João Galamba e Marina Gonçalves, como ministros, vão ser impulsados seis secretários de Estado. Uma das novidades na reestruturação do governo é a divisão das pastas do Ambiente, Energia e Clima, que até aqui eram acumuladas por João Galamba, que vai substituir Pedro Nuno Santos no Ministério das Infraestruturas. A economista Ana Cláudia Gouveia é a nova secretária de Estado da Energia e do Clima, enquanto o vice-presidente do grupo parlamentar do PS, Hugo Pires, assume funções na Secretaria de Estado da Energia. O cargo de secretário de Estado das Infraestruturas está entregue ao investigador e do centro universitário Frederico Francisco, enquanto a engenheira civil Fernanda Rodrigues é nomeada para a secretaria de Estado da Habitação no ministério que agora fica liderado por Marina Gonçalves. Pedro Sousa Rodrigues, assessor do Conselho de Administração para o Investimento e Comércio Externo de Portugal, é o um nome escolhido pelo Primeiro-Ministro para o lugar que era ocupado por Alexandra Reis, que se demitiu da Secretaria de Estado do Tesouro do Ministério das Finanças, na sequência dos 500 mil euros que recebeu de indenização da TAP. Polémicas à parte, António Costa aproveitou a onda para também fazer alterações na agricultura, que terá uma nova Secretária de Estado. Carla Alves, atual diretora regional da Agricultura e Pescas do Norte, vai substituir Rui Martinho, que, de acordo com fonte do governo, abandona o lugar por motivos de saúde. Sem surpresas, Marcelo Rebelo de Sousa deu luz verde à lista apresentada por António Costa, uma vez que já tinha avisado que as mudanças no Executivo serão da inteira responsabilidade do primeiro-ministro. As réplicas do terremoto político das últimas semanas não se ficam por aqui. De acordo com a SIC Notícias, Pedro Nuno Santos pediu para sair do secretariado nacional do Partido Socialista e deixa assim de fazer parte da direção do partido. Além disso, o nome que era visto como o mais provável na sucessão de António Costa, pediu também suspensão do mandato de deputado na Assembleia da República por um período de 30 dias.